Fajã, Ilha de São Nicolau. Zona rural onde se vive essencialmente da agricultura. É aqui que nasceu a marca Sabores do Canto, feita por mulheres que se reuniram e criaram uma pequena unidade agroalimentar. O grupo formalizou-se em 2017, mas o projeto já existia desde 2011 com o maior número de mulheres. Eram 10. Hoje, restam apenas 3. Mas o objetivo continua o mesmo, apostar na transformação de produtos que a terra dá e oferecer novas opções ao mercado. Principalmente eu produzi doce, e pães malicotes, sumos naturais, até antes da pandemia eu trazia sumos naturais, e depois ultimamente, nos últimos 2-3 anos, eu estou fazendo sabonetes de argila, de babosa, óleos também corporal de argila, babosa, alecrim. Os clientes são, na grande maioria, imigrantes e turistas que querem levar na mala um aroma ou um sabor de São Nicolau. Os produtos com o selo Sabores do Canto já estão também a ser comercializados nas Ilhas do Sal e de São Vicente. Para o futuro, estas mulheres empreendedoras projetam expandir o negócio para novos mercados, reforçar os rendimentos e atingir uma maior estabilidade financeira. Tem que os momentos altos e baixos. Tem que os momentos, na ocasião de pandemia, baixou. Depois, imigrantes, é que está comprando gente mais encomendas para fora, e turistas, mas também a pessoa zona. Não está começando a para a feira, não está para a feira de câmara, está convida a gente para feiras. E depois a gente tinha que exposição também que não está a fazer, assim, para não bater ser conhecido. É muito bom a comunidade ter evoluído. E depois também tem lucro que é para a comunidade, para bom, para os filhos. E eu fui, de qualquer maneira, vou te sentir-me ou te nagonho. O empenho em fazer crescer e dar visibilidade à marca Sabores do Canto é grande. Por isso, uma das aspirações deste coletivo de mulheres passa pela certificação dos seus produtos. Pretendem também ter um espaço maior que permita aumentar a produção e ter uma área de venda e de degustação.